They disappear when you have them at the camera. Até em Romênia. Queixa só na placa. Fui até filmou, ué. A chumna alta, ué. E ora, mau, ué. Ué, e tudo para que ia ficar. Quando é coisa minha, escapou de travessa. Não, louco, deixa. Aí é assim por afiãs. Aí é no barco.